que insensível da parte dele. Nos trazer aqui onde todos aqueles homens morreram. Para que vocês se lembrem que foi aqui que Deus se manifestou a nós. Que ele provou mais uma vez que é com seu povo. E foi aqui também que esse mesmo povo o afrontou. Os filisteus acharam que podiam nos derrotar. Que podiam desdenhar do único e verdadeiro Deus. E eles derrotaram Israel. Levaram a Arca da Aliança. Mas Deus, com mão forte, os fez retorná-la a nós, sem que nenhum israelita precisasse mover um dedo. E como ele é retribuído? Com desdém e desrespeito do seu próprio povo, o povo de quem ele tem cuidado desde o início. O que eu gostaria de entender, ô profeta, é por que Deus tem agido tão severamente conosco quando provavelmente os filisteus fizeram coisas muito pior do que olhar na arca. O Senhor não espera a honra daqueles que não são seus servos. Assim como um pai não espera o respeito dos filhos dos outros, mas dos seus próprios filhos. Os filisteus profanaram, sim, o tabernáculo de Deus. Assim como a arca. Mas eles não sabiam os mandamentos que a nós, o povo de Deus, foram dados. Nós sabíamos. Deus privilegiou o povo de Bet-Semes, fazendo com que de todas as cidades a arca fosse retornada para cá. E como que o povo retribuiu essa bênção? Conscientemente desdenhando e desobedecendo seus mandamentos. E vocês se perguntam por que nos aconteceu pior do que com os filisteus? Mas esse desrespeito não veio de uma atitude impensada. Não foi feito no calor do momento. Quem dera. Não. Ele é o reflexo daquilo que está dentro de cada um. As suas atitudes, certas ou erradas, são o resultado daquilo que já existe dentro de você.